Olá, meus unicórnios, tudo bem com vocês? Eu sou a Malu e hoje eu estou aqui numa tentativa de gravar com essa câmera de novo, porque hoje vai ser um vídeo muito legal, é um dos vídeos mais legais que eu vou fazer aqui. E hoje eu vou dar uma oficina de slimes. Mas, Malu, como assim uma oficina de slimes? A mãe de uma amiga minha me chamou para fazer uma oficina de slimes na festa da irmã dessa minha amiga. E ela não sabe, vai ser surpresa pra ela e vai ser muito legal. A gente vai fazer uma slime, tipo, cada uma vai ter um potinho e tal. E eu vou ensinando elas, vai ser muito legal. Então eu decidi mostrar pra vocês. Eu não sei se eu vou conseguir mostrar muita coisa, mas eu vou tentar mostrar o máximo que eu consigo. Então eu vou mostrar minha roupa pra vocês. Olha, pera, tô gravando aqui com essa câmera. Gente, no último vídeo que eu gravei com a GoPro, eu tapei todo o áudio, fiz tudo errado. Então eu vou realmente não tentar não estragar esse áudio. E ó, eu tô com o cabelo solto. Eu vou pentear melhor depois. E eu tô com essa blusinha da Lili Nap, que é transparentinha. Aqui tem um top cruzado. Tô com esses shorts. Esse tênis. Bem bonitinho da Coach. Também da Lili Nap. Esse moletom da Lili Nap também, ó. Que tem uma escrita aqui. Isso aqui foi um aperto pra conseguir amarrar ele. Eu amarrei porque caso eu passe frio, porque tá bem friozinho até. Então eu tô arrumando as coisas pra ir lá. E eu espero que vocês gostem desse vídeo. Então é isso. Beijo. Eu decidi tirar o som desse vídeo e gravar o áudio aqui por cima pra vocês irem vendo as cenas e entendendo melhor o que eu tô falando. Aí eu tava conversando com as meninas que iam participar da oficina antes da gente começar a fazer o nosso slime. A gente fez uma fluffy slime no final, cada uma transformando o que queria. Aí eu tava dando as quantidades pra ela de cola. Então eu ia botando no meu potinho e elas iam reproduzindo no dela com o auxílio das monitoras. Gente, foi muito legal a experiência de fazer essa oficina, eu gostei muito. E todos os slimes ficaram super legais, depois eu vou botar algumas fotos pra vocês. Aí, né, elas estavam colocando cada uma no seu potinho as quantidades de cola. Depois da gente colocar a cola, elas colocaram a espuma de barbear pra ser uma fluffy slime. Então todas foram colocando nos seus potinhos. A gente fez todos os slimes mais ou menos do mesmo tamanho pra ficar igual e caber no potinho. Depois que elas adicionaram a espuma, a gente estava misturando a nossa slime para deixá-la homogênea. Tem essa receita de slime aqui no canal. O vídeo de ensinando a fazer slime. As meninas tinham cada uma sua receitinha, né? Um papelzinho com a receita e com o modo de preparo e com os ingredientes. Tinha que misturar bem pra daí botar o nosso ativador, que a gente usou Borax, porque é o que eu uso na minha casa, então eu quis passar pra elas a minha receita. Agora, Malu, mostra uma de vocês aqui, agora. Vira um pouquinho pra gente ver. Depois a gente adicionou corante antes de ativar o nosso slime pra dar menos bagunça. E tinha várias cores, cada uma colocou a cor que preferiu. A minha era rosa e depois virou meio roxa.
Algumas cenas eu botei com áudio pra vocês verem. A gente conversando também, interagirem com a gente. As meninas aí já estavam quase todas com a sua slime pronta. E aí a gente tava adicionando bolinha de isopor, glitter, massinha pula-pula pra deixar banner. E essa parte foi muito legal. Cada uma fez do jeito que preferiu. No caso, a minha eu deixei banner. Mas teve gente que deixou crunch, gente que deixou com glitter. Foi muito legal. Bom, gente, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Foi uma coisa mais diferente. Clique em gostei, se inscreve no canal, me segue em todas as redes sociais. E é isso. Amo muito vocês. Beijos.